Boa tarde, galera. Galera, a gente está iniciando mais um vídeo, galera. Tá certo? A gente está iniciando mais um vídeo aqui. Tá certo? Aparar uma mata, não foi, Marisa? Foi. Galera, aqui embaixo aqui, ó, pode se inscrever aqui embaixo, tá certo? No nosso canal aqui embaixo, tá certo? Se inscreva e deixa o seu like aqui, tá deixa certo? o like. Tá certo? Galera, olha, sempre toda noite é isso. Eu tô no meu quarto, né, mexendo no meu celular, aí quando penso que não, eu me levanto pra beber água de madrugada. Aí quando penso que não, eu escuto o quê? A casa da velha. Aí quando eu vou olhar, mãe dormindo, roncando, para sentado no sofá, com a toda assim, ó, a boca pra cima, se aparece uma mosca ali, entra dentro da boca dele. Aí galera, amanhã ficar dormindo, aparece aqueles caminhão, velho. Sabe aqueles caminhão, velho, quando vai ligar, fica. Aí vai. Rapaz, é engraçado, é muito engraçado demais. Se você ver isso aqui, você ia rir tanto, viu, galera? É muito engraçado. Alguma coisa aí, Marisa? Galera. Aqueles carros, galera. Aqueles carros vai. Aí coloca a chave de novo. Aí coloca a chave aí. Aí coloca. Aí dá um toquezinho. Aí dá um toquezinho na chave. Aí vai. Aí fica parecendo que as motos, né? Aí quando pega, fica assim. É porque tem que acelerar, né, galera? Pra ele pegar. E enquanto ele não pega, ele faz aquela zubada. Já sabe, né? Então, carro velho já sabe, né? O carro novo não. O carro novo quando você liga, é bem suave, né? Aquele negócio. E nem quase zoada faz, né? Que é bem suave. Mas depois o caminhão, quando tá velho, já sabe. Quando você liga ele. Aí, enquanto você acelera, aí pronto. Aí quando você passa a marcha, aí aquele começa. Aí quando você passa a marcha, aí aquele começa. Aí faz aquele fumaceiro. A turma diz assim, oxe, parece que o caminhão daquele cara tá pegando fogo. Mas não, é só o fumaceiro, galera. É que ninguém tá tirando a abelha. Tem que fazer o fumaceiro. Então do mesmo jeito, galera, do mesmo jeito, galera. Do mesmo jeito é o caminhão velho. Aquele fumaceiro medonho, aquele fumaceiro branco, né? Tem hora que fica tão branco, tem hora que fica preto, fica, né? Aquele quase preto assim, né? Aquela fumaça minha quase preta, fica diferente, né, galera? Então a gente vê, galera, que... Tá certo, galera? A gente tá aqui, galera, em cima, aqui, ó, tá vendo? A gente tá aqui em cima da cama, tá certo? Abaixei aqui minha mão, galera, pra mostrar a você. Aqui só sai só a parte da cabeça da gente, que nem a lagartixa, né? Aí eu tô mostrando aqui, galera, tá certo? Então a gente tá aqui, galera, né? nessa peleja, galera, tá certo? É o caminhão velho, entendeu? É o caminhão velho é assim, né? Aí, Matheus, como é que faz, Matheus? Acosta o nó, Matheus. Acosta o nó no caminhão aí. Bota a chave. Aí, galera. É assim, galera. É assim, o caminhão velho é assim. Quando você peleja, né? Aí ele diz, fulano, oi, quando tá logo em casa, diz assim, fulano, oi, traz a chave aí. Aí a mulher diz assim, meu Deus do céu, já viu outra perreira. Galera, não é mangando não, é assim mesmo. É assim mesmo, quem tem carro velho é assim mesmo, né? É só brincadeira, galera. Isso aqui, galera, é uma brincadeira que a gente faz, galera. Tá certo? Uma brincadeira sadia, uma brincadeira alegre pra todo mundo rir, né? Apesar que nós estamos nessa, que eu não sei nem chamar direito, né? É uma da epidemia, não é? Então, galera, é isso aí, galera. Tá certo? O carro velho, né? Isso vai tanto ser um carro pequeno, né, galera? Que nem aqueles caminhão. Aí quando é o caminhão. Aí o
motorista disse assim, ponto, agora pegou. Aí daqui a pouco ele... Aí parou de novo, aí, meu Jesus, é um sacrifício. Aí ele, ó, liga de novo. Aí eu... Galera, aí a turma assim, acelera, fulano, acelera que ele vai pegar. Aí tem que estar com o pé no acelerador e... Aí tem que acelerar bem. Senão ele não pega, ele não vai funcionar. Né, galera? Então é assim, galera. É certo? Então ele não vai funcionar. Então tem que ser nessa jogada. Aí o cara passa a segunda. Aí a terceira. Aí pronto, aí o cara de ponta, tem que acelerar mesmo, passar a marcha e acelerar, senão eu vou ficar no caminho. Galera, não é mentira não, é a realidade da vida, é assim mesmo, entendeu? É a realidade da vida, entendeu? Isso é o caminhão velho assim, não é conversa mole não, é brincadeira mesmo, e na verdade é isso aí mesmo, entendeu? Aí a gente peleja de um lado, peleja de outro, tal, tá certo, galera? A gente peleja de um lado, peleja do outro, né? Aí vai ali, aí fulano, atrás a chave, que eu já falei, né? Fulano, atrás a chave. Aí quando pega a chave, a mulher fala assim, meu Deus do céu, lá vem outra perrengue. Fulano, onde é que tá a chave? Fala assim, eu sou motorista, eu sei lá onde é que tá a chave. Ele tá aí no torno, fulano, aí. Né? Outra vez coloca até em cima de uma mesa, né? Quando é num torno, é em cima de uma mesa. Nem torno é aquele, o torno que eu tô falando, galera, é aquele torno que fica na parede, viu? Aquele torno que fica na parede assim, que coloca, né? Ou tem até um lugarzinho, um chaveiro, né? O motorista tem a chave, tem um chaveirinho de que a pessoa colocar, né, galera? Então é isso aí, galera, tá certo? É o caminhão velho. Aí bora atrás, quando ela atrai, aí ela já vem com a cara feia, a mulher já vem com a cara feia e diz assim, meu Deus do céu, é bom que ele vai se embora mesmo com esse caminhão velho que só para fazer zoada aqui na porta de casa. Aí começa aí ela diz assim, meu Deus, graças a Deus que o caminhão vai pegar. Aí quando pensa que não, galera, aí faz só zoada, aí pega nada, aí liga de novo. Aí o cara olha pro retrovisor e fala logo assim, ó, dá logo tchau pra família, olha, tchau. Olha assim, diz assim, ó, tchau, viu? Tchau. Aí já vai logo saindo, aí passa logo na primeira, já vai logo, se demorar mais, galera, ele vai se apagar. Aí eu até aperrei pra pegar de novo. Aí pronto, tá certo, galera? Eu até aperrei pra pegar de novo, tá certo? É assim, tá certo, galera? Apoio, galera, olha, vá no YouTube, tá certo? Vá lá no YouTube, se inscreva lá no meu canal, tá certo? É Maurício Pedro, tá certo? Pode se inscrever lá. Tem a minha foto e tem a foto de Matheus, né? Que é da dupla Maurício e Matheus, tá certo? Tem a foto de lado assim, ó. Você vê logo a minha fotozinha do lado assim, né? E vê logo a foto grande assim, que é tudo pertinho da outra, é que nem a gente tá aqui, só que você vê uma maior, outra menor. Porque eu sou pequenininho e ele é maiorzinho, ele é maiorzinho. Aí você vê logo ele, vê logo aquela foto. Se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe com os amigos do Zap, do Face, a maratona. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, galera, tá certo? Valeu!